E aí, tudo certinho com você? Eu espero que sim. Olha só, pessoal, hoje eu vou trazer duas notícias aqui que aconteceram essa semana no WhatsApp. A primeira delas é que o WhatsApp veta usuários menores de 16 anos na União Europeia. Antigamente, a idade limite era 13 anos. Agora, brothers, só 16 anos para usar o WhatsApp em toda a Europa. Essa mudança de limite de idade que o WhatsApp implantou, ele implantou apenas para Europa, tá certo? Somente para a União Europeia. Então, se você for viajar para a União Europeia e se você for menor de 16 anos, brother, sinto muito, você vai ser vetado lá na Europa. Essa medida foi tomada antecipando o novo regulamento sobre privacidade de dados, que é o GDPR, que entrará em vigor no dia 25 de maio. A GDPR entrou em vigor na Europa recentemente e já é vista como a maior reforma de privacidade online. Ela obriga todas as empresas a serem transparentes quanto aos dados que coletam nos seus usuários. A segunda notícia que também correu aí na rede aí durante a semana sobre o WhatsApp é que em breve o WhatsApp vai contar com a ferramenta para baixar o seu perfil. Isso mesmo. Foi anunciado no FAQ que o recurso solicitar informações da conta será distribuído aos usuários nas próximas semanas, e não apenas na Europa, ele vai funcionar no mundo inteiro. E para baixar o seu perfil no WhatsApp, será necessário que você vá até Configurações, Conta, Solicitar informações da conta e tocar em solicitar relatório. E esse relatório estará disponível para você em 3 dias. Pessoal, essas são as notícias então que aconteceu no mundo do WhatsApp essa semana. Espero que você tenha gostado das notícias, né? Espero também que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like lá pra gente, aquele gostei, firmeza. É novo aqui, se inscreva e seja feliz. Ah, mas eu amei demais esse vídeo. Então, meu brother, compartilha com seus amigos, firmeza? Então, até o próximo, fiquem com Deus, sempre. Valeu!